of honor, ladies and gentlemen. As a joint initiative involving our two countries and multiple organizations, the Beyond Cotton Project serves as a testament to our joint vision of collaborative progress and innovation. The project has achieved significant milestones in its mission to support smallholder cotton farmers and enhance agricultural productivity, contributing to food security and economic development. As we gather here today to mark the conclusion of the project's activities, it is worth emphasizing the importance of sustainable agriculture practice and the role of international cooperation in advancing the cotton sector. O projeto Além do Algodão, ele se encaixa num ambiente mais amplo, num contexto mais amplo de projetos de cooperação bilateral e também regional desempenhados pelo Brasil aqui nessa região na área de agricultura. O setor agrícola é muito importante para a Tanzânia, como também para os demais países do entorno regional. No caso da Tanzânia, é responsável por cerca de 1/4 do PIB do país e emprega cerca de 80% da população. O projeto Além do Algodão, ele nasce de uma parceria da Agência Brasileira de Cooperação com o Instituto Brasileiro do Algodão, né, com o IBA e a Abrapa, né, e as associadas. Ele vem numa discussão de complementariedade aos outros projetos de cooperação que a cooperação internacional no algodão já vinha sendo executada, né, ao longo de mais de 10 anos. A gente traz aqui uma discussão de como o algodão pode ser um vetor de desenvolvimento da cadeia de alimentos dentro dos países onde a gente atua. O projeto Além do Algodão, ele busca trazer outros componentes importantes, que é a questão da produção dos subprodutos de algodão, e também tem a preocupação muito grande, né, um foco muito importante com a segurança alimentar e nutricional dos pequenos produtores, no caso na Tanzânia. Traditionally, what we used to do is just to focus on one product, but now the people who are producing cotton, they do have some other challenges. We are improving the productivity of cotton, but again, we are trying to solve other problems that the communities are having. One, you see the nutritional, but again, you saw the water availability, but also the mechanization stuff. Atamara, tatu atamara mbili, sabu ya ndo maji ya matumizi madogo madogo. Uwa kuoga, maji ya kupikia, tunapikia yale ya matumizi mayo kunywa na kupika. Aya matumizi mengine kufua na kazi zingine ndogo za usafi. Nawazaga hivyo, lakini kama ukiona maji ni masafi, unaona ni meupe, unatumia matumizi madogo madogo, lakini kuwaza ni masafi unakuwa na mashaka, lakini unatumia tunasema Mungu anajua. Quando a gente chegou, estava muito certo que tudo que a gente fez pensando, sem conhecer, sem botar o pé no chão do lugar, a gente não consegue saber quais são as necessidades. Quando chegamos a primeira vez, percebemos que era impossível falar sobre educação alimentar e nutricional quando as pessoas não têm acesso à água. O projeto que estava todo delineado, todo fechadinho, como a gente costuma organizar nas nossas salas, no nosso computador, ele já não cabia dessa forma. E aí começamos a reorganizar. Quando a gente se deparou com a realidade local, foi feito alguns ajustes no projeto, que a gente implantou algumas tecnologias que era de fácil acesso, custo baixo, que a gente constrói lá no Brasil, que mudou a vida de pessoas no sertão, no Nordeste brasileiro, que uma delas é a cisterna. Hicho kisima kina faida kubwa sana kwa wanafunzi hapa shuleni, mazingira hapa shuleni. Wanafunzi inawasaidia maji ya kunywa, maji ya matumizi mengine madogo madogo. Halafu kwa jamii wananchi sasa waumu inawasaidia sana, wenyewe wananchi jirani wanakuja kuchota maji hapa.
crianças, por exemplo, nas escolas, elas tinham que se deslocar de 1 a 2 horas por dia para poder buscar água para consumo, né, para estar nas aulas. E com as cisternas nós conseguimos trazer a água para dentro da escola. E com o excedente da água do consumo, a gente consegue usar para irrigação e criar as hortas escolares, mas não a horta escolar somente no sentido pedagógico, mas realmente no sentido de fornecimento de alimentos e de sementes para aquela comunidade. Então, o trabalho das hortas, o trabalho das cisternas, eles são fundamentais para a gente começar a discutir segurança alimentar, né? Com água, a gente consegue ter acesso a todo o resto. A partir da produção dos subprodutos e também da produção consorciada de alimentos, o pequeno agricultor ele tem a possibilidade de aumentar a sua renda. E aumentando a sua renda, ele está mais inserido, né, no contexto econômico e social, e também ele vai poder também estar se alimentando de forma mais assim, adequada e de forma mais saudável a partir dos alimentos que ele mesmo vai estar produzindo. Nós iniciamos primeiro com um trabalho com a TARI, que é a nossa contraparte técnica lá para agricultura, fazendo modelos produtivos onde esse consórcio, né, de alimentos seja criado. A partir da introdução das técnicas, a gente vai trabalhar no algodão junto com esses alimentos. A cotton farm can plant maybe 10 rows, and then you plant beans, maybe 3 rows. That is very good. First of all, if it is a nitrogenous crop, then you will find it fixing nitrogen in the soil. So it also improves the soil while the farm is getting more. Nós também fizemos uma evolução no sentido de trabalhar no aumento do fornecimento de sementes para esses agricultores, também para trazê-los para plantar, né, do modo que a gente tá construindo. Então, no caso da produção de sementes de algodão, né, nós fortalecemos um campo de produção de sementes da própria TARI para poder aumentar a oferta local de algodão e com isso a gente conseguir fazer com que o algodão seja plantado dentro desse novo modo produtivo. Mradi huu ulisambaza mbegu mbalimbali zinazohusiana na mazao ya lishe kama vile viazi lishe vilisambazwa na wakulima wakapewa na mashamba darasa yalionyeshwa na mavuno yalionekana. Vile vile tulitoa maharage lishe kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatumia maharage lishe hayo kuweza kuboresha chakula chao. Vile vile tulitoa mbegu za mahindi lishe. Kwa hiyo, kwa ujumla, lishe ilifundishwa kwa vitendo na pia vile vile kwa darasani. Na walifundishwa namna kuandaa chakula bora. Hivyo basi, kupitia viazi lishe hivyo, tulionyesha mfano halisi, mradi ulionyesha mfano halisi kwamba namna gani viazi lishe vinavyoweza vikawa msaada kwa watoto na wakubwa. Cha horera tu hata kumwaga mbegu tulikuwa tunamwaga tu, lakini siku hizi tunatumia kilimo cha kipimo. Ni sawa, nimeshaona kuna faida moja wapo, mfano upande wa kilimo cha pamba. Katika ulimaji wa zamani tulikuwa tunamwaga tu mbegu horera, tunatumia mbegu nyingi, lakini kilimo cha kisasa tunavyopandiliza kwa mstari, ina maana tunatumia mbegu chache tu. A gente preparou o arranjo de culturas para eles, mas também o projeto disponibilizou máquinas como um motocultivador que consegue preparar o solo mais rápido, diminuindo o custo de energia que eles produzem. Com a semeadeira, que essa semeadeira ela coloca grão por grão e com o espaçamento correto, você pode ajustar para 25 centímetros, você pode ajustar para 20 centímetros, você pode ajustar para 33 centímetros. E é apenas colocar a semente dentro e empurrar com a maior tranquilidade. Essa máquina, para mim, vai ser um divisor de água aqui para a região. Kwa sababu kile kitendo cha mtu kwenda, kama alikuwa anaenda na watu wanne, mmoja ashike kamba, mmoja aweke mbegu, mmoja achimbe shimo. Kwa hiyo imewapunguzia. Mkulima anaweza akaenda peke yake baada ya kuwa ameshalima shamba, ameliandaa vizuri kwa ajili ya kupanda, anaenda yeye peke yake na mashine, anapanda vizuri tu na kwa muda mchache sana. Outra tecnologia interessante
que é o fogão de lenha. Porque a gente viu que chegou aqui, eles cozinhavam triângulo, três pedras, botava a panela, vinha vento de todo lado, consumia madeira. Com esse fogão, vai economizar aí 90% da lenha que eles consumiam. Porque o fogão, ele conduz a temperatura dentro do local onde está a panela. O vento não consegue dissipar o calor. Tem alguns estudos que falam que em escolas aqui na África, gasta 50 hectares de madeira por ano. 50 estádios de futebol por ano. Cada atuja jenga lile jiko kwa ajili ya kupikia chakula cha watoto, tulikuwa tunatumia mafiga kwa pembeni huku ili kuwasaidia watoto, na kulikuwa kuna changamoto mbalimbali za ucheleweshaji wa chakula kuiva kwa haraka. Lakini kwa sasa chakula kile kinapikwa kwa haraka. Kwete unangwe utulombela Katana Ketini Lazili ngutu yelela Zaka, zaka, zaka! São muitas as iniciativas de cooperação, né, que estão convergindo, né, para o tema de segurança alimentar e nutricional. O tema de alimentação escolar é um deles. Inclusive, o Brasil hoje ocupa a co-liderança de uma coalizão global para alimentação escolar, juntamente com a França e com a Finlândia. São mais de 90 países já que aderiram a essa coalizão e mais de 120 parceiros, né, e organizações. Na watoto wanapata chakula kwa haraka. Lakini kwa kuwa watoto wanapata chakula, basi wale watoto wanajengewa hali ya kusoma kwa bidii, lakini na kumfanya mtoto kuto kufikiria njaa. Chakula kwa watoto kimefanya watoto wengi kuacha kuwa watoro mashuleni. Imagine watoto kuvuna vitu vingi. Ninasema asante toka moyoni mwangu. Today we are closing the project with a success of reaching about 13,547 farmers in these three districts. It is an over target by 60%, over target. But also the project managed to assist, you know, these farming communities who are concentrating in cotton in terms of food and nutrition security. We really appreciate these components. The project supplied seeds, nutritious crops, and the farmers are witnessing. A pergunta sempre foi feita, por que não investir nosso conhecimento no nosso próprio país, onde também a fome é uma questão forte ainda a ser, vamos dizer, enfrentada? A resposta é simples, nós estamos no mundo, a casa, o planeta é único, é a nossa casa comum, comum a todos nós. Então a preocupação não só deve vir para dentro de casa, mas para todos, para todos. E nesse contexto, a universidade tem sim a contribuir, tanto internamente quanto externamente, e isso faz parte também da nossa política de internacionalização. Aqui em Nachoscuro, com a Vanela, Alfredina, na wale watu wenu waliokuja. Yani, tulikaa nao, tukajiona kama, tuliona ni wa Tanzania wenzetu, kwa sababu kila kitu tulikuwa tunaenda nao. Kwa hiyo, walituonyesha moyo wa umoja, na tukaona kwamba sisi ni mataifa ambayo yako karibu. Kwa hiyo karibuni tena. Mkipata tena mnikumbuke Nguge ili tuendeleze ile miradi zidi kutusaidia na kuwasaidia watoto wetu. Asante. Karibuni Tanzania. Ambeni neno la uzima. Ambeni neno. Ambeni neno la uzima. Ambeni neno. Quando a gente traz um modelo de cisterna para a Tanzânia, a gente está dizendo assim, ó, a gente viveu isso e a gente sabe uma forma de sair daqui desse caminho. A gente está tirando o Brasil da linha da fome e da miséria. E porque isso não pode ser repassado. Nós somos irmãos. E aí o Brasil precisa, assim, mostrar conhecimento. E a universidade veio para isso. A UFCG está aqui para isso, para ensinar conhecimento, passar os nossos conhecimentos
Daqui o que a gente está levando é só a mão no coração. Eu acho que a gente não pode pensar só com uma cabeça de eu me beneficiei disso, então vou ser eternamente grato. Mas eu acho que é uma ideia de, a partir disso aqui que eu fiz, como que eu posso fazer mais para mais pessoas. Eu saio de cada projeto desse com um sentimento gigantesco de ter contribuído ainda que um pouco para que outros possam fazer outros trabalhos como esse. Para mim, o maior resultado não vai estar naquele papel, o resultado vai estar aqui no meu coração. Que eu consegui mudar, nem que seja a vida de duas pessoas, que hoje são construtores da Tanzânia. Vão construir várias cisternas, vão construir vários fogões. Se Deus permitir, vai ter uma revolução de cisterna e fogão. Bibi! Nimejifunza, nikajua, nikaelewa, nikawa mwalimu na mimi wa kuweza kujenga hata mimi peke yangu. Katengeneza hata nyumbani kwake, hata kwenye mazanati, kwenye shule zingine. Nipo niko tayari, wanaweza wakanichukua, nikaenda kufanya kazi, sababu najua tangu mwanzo hadi mwisho wa kazi. Nawashukuru sana watu wa Brazil. Onani mwendo yo bandu vinge vale na meleja na meleja. Aleo, aleo mwene temi, Yesu temi ava temi ke. Angoni nani, ano vinge vale mwengere jagwe ini nani. Aleo, aleo mwene temi, Yesu temi ava temi ke. Onani mwendo yo bandu vinge vale na meleja na meleja. Aleo, aleo mwene temi, Yesu temi ava temi ke. Angoni nani, ano vinge vale mwengere jagwe ini nani. Aleo, aleo mwene temi, Yesu temi ava temi ke. Zovite bebe mboga mora ha be mboga boyagi tore tore bona wote ni bokwe wote nangero. Zovite bebe mboga mora ha be mboga boyagi tore bona wote ni bokwe wote